Como se um vento cínico e audaz
vindo muito longe, talhasse a sua história. A alma do Sul já existia quando o reizinho Dom Sebastião jogava as laranjas os seus cortesãos e as comia. Quando eu fui pela primeira vez a Esposende, achei que sucedia alguma coisa de solene, como um rito. Era em julho. Nas noites em que o calor abrasava, vinha do rio um hálito de vasa. Como se o princípio do mundo rompesse o cristal das areias e borbulhasse uma vida espessa e cega no lodo. A motora do peixe descia pela corrente. Os homens iam calados. Via-se o casco na linha da água, como uma faca abrindo a pele da noite. Os cães ladravam. A alma do sul estava acordada. Desde tempos muito antigos, ela tinha aquele pacto com o mar. Sobrevivia nos seus flancos, paciente, lentamente, ajustada à magra colheita de peixe e de sargaço. Quando caía a tarde, uma paz imensa subia do mar. Estendia-se sobre os campos. O verão é de todos. É uma festa fácil. Passa o comboio brinquedo na avenida, com o seu toldo vitoriano, e quase se aplaude de pé nos passeios olhando. Mas o inverno dessa vila é um tempo de mais profundo apego à natureza marítima das coisas e das pessoas. Um entendimento entre o mar e a gente, entre o silêncio e a gente. A alma do sul, no inverno, tem uma doçura particular. A igreja parece mais visitada pelos fiéis, ou nela demora mais tempo. A formosa Madonna está mais resplandecente no seu canto escuro, porque o frio embeleza a sua pele escurinha. É a Beatriz de Dante, na casta sonolência do paraíso. E veio o vento das tempestades, o terror do maio, o sol de todo o ano. As dálias abrem nos jardins, a alface com elas. Os pequenos caminhos abrem-se com o seu antigo e absurdo peso de viagens que ali começaram. Aonde chego? Ao Monte do Faro? A Santiago? A Roma? Quantos lugares do Alto São Lourenço se avistam? É Gandra e é Belém. As Marinhas. Com os moinhos sintéticos à beira da estrada. São Bartolomeu, do Mar Curandeiro, Vão, terra de salineiros e matelotes, Barco do Lago, pouso de velhas viagens. Grande é a comarca, pequeno é o mundo. A alma do sul é grave, com mulheres de preto, meninos que aprendem a cortar um nispo e a rilada, ou a talhar um colete. No chão do bairro dos pescadores, compõem-se as redes. Velhas de olhos acesos como lumes, e saiotes em cuja dobra guardam os trocos, sentam-se no pó. São mulheres acordadas para o rito da vida, e que sabem prever a hora de um parto só com o olhar aprinhado de relance. As mulheres do sul eram especiais. Como tânagras, sequinhas do vento, consoladas do passado, celtas de corpo e alma. Tenho pena de não ter sido criança em Esposende. Lembrava-me com mais intensidade das horas, dos lugares. Teria conhecido quem se vestia de anjinho na Senhora da Saúde e até imaginava o rei Dom Sebastião com o melhor parecer, de negro e prata, como o seu tio, Filipe de Espanha. Tem feitio de proa a chegada à Esposende. Era terra de armadores. Faziam-se os barcos. Como é que os fazem desde Vila do Conde a Cafanha? Com o olho pintado. Como os barcos em que se sepultavam os inícios. Ele varava com as ondas o destino. A alma do sul, na morte e na vida, seria tão negra. Esposende.
território do escuro coração, com sangue pisado dentro, beleza formidável, verso na nudez do vento. Pedro Alves de Melo.
Suave Mar ou Mar Bravo, António Correia de Oliveira. Suave Mar ou Mar Bravo, ao vento e noite fechada, lembra-te, ó Virgem, de quando já tens andado embarcada. Nossa Senhora, a de Fátima, bem vera da saúde, perguntar como passou, se precisa quem a ajude. Preciso que, doravante, sobre o mar, negros caminhos, mandes guardar nossos barcos por um dos teus pastorinhos. A Senhora o prometeu, e mais, que por fome e sedes, mandarei ao pescador outra vez deitar as redes. Vivíamos em Esposende, de Agostina Bessa Luís. Vivíamos em Esposende, numa pequena casa de praia que comprámos à senhoria. Uma senhora, não sei se dinamarquesa. Foram 4 anos em que escrevi muito e conheci dias bons com o mundo e comigo mesma. Minha filha estava no colégio interna. Meu marido advogava no Porto e saía de tarde, voltando à noite. Ficando eu e os gatos numa espécie de encantamento a ouvir o suspiro do mar. Vinha à porta o carrinho da fruta e a mulher que vendia dizia: não sei como é que se dá nesta pasmaceira. Para ela, toda a boa fruta vinha do Douro, inclusive as bananas. Não passava ninguém na rua. Os tamarindos vergavam com o vento. A peixeira Cravelha ensinou-me a tirar a pele às azevias. Ser de índole marítima, porque o mar não me parece um elemento leal como a terra, em Esposende coincidias numa perfeita harmonia comigo mesma. As pessoas foram boas para mim, com essa bondade que não se interpreta, só se registra. Nada acontecia e tudo era importante. O Fausto José, um poeta amigo do Régio, entrava em nossa casa e ficava calado, como se visse fantasmas. Tinha um ar de revelações, de uma invisível felicidade. Comecei a entender faculdades estranhas nas pessoas e isso encantava-me. Nessa altura já me chamavam a ermita de Esposende. Estava a tornar-me típica e, além disso, a ficar bronzeada. Foi em Esposende que eu li a obra de Freud como se fosse um romance devastador. Depois disto, nada fica igual, pensarei. Dunas, de Eugénio de Andrade. Mais do que destas casas e destas ruas, sou das dunas de Val. Quando há muitos anos, o Eduardo, o Ernesto e eu deixámos as bicicletas no posto da guarda fiscal e passadas 2 ou 3 barracas onde os labradores de Fonte Boa arrecadavam de sargaço. Entramos ainda na cacete.
pelas dunas desertas, e os pés, já sem sandálias, corriam na alegria da brisa ligeira. Senti, pisava pela primeira vez a terra partida. Durante alguns anos, a minha pátria foram estas dunas. O mar dos meus primeiros poemas foi este mar. E a eternidade, que Shakespeare diz ter morado nos lábios de António e de Cleópatra, brincava comigo naquelas areias. Corria à solta naquelas vagas. Nenhum tamariz, nenhuma granja levava ao deserto. E era exatamente ao deserto que levavam as dunas de fora. Ali o espaço não fora ainda ferido. Era, por assim dizer, um espaço sagrado. Como todo lugar onde nos sentimos inteiros. Chamo para a mesa o Sr. Presidente da Câmara Municipal, a Sra. Vereadora da Cultura,
e a doutora Maria Luísa Leite para fazer na apresentação. Boa tarde a todos. Eu tenho aqui um texto para ler, mas não o vou fazer. Vou tentar sintetizar o que foi a construção do conceito deste livro e a sua execução. O livro, propriamente dito, nasceu de uma ideia antiga destes textos literários que conhecíamos e quando se proporcionou, devido ao financiamento do projeto Promédios Regi, que o município de Espalzende tem desde 2002, se proporcionou e que estava no cronograma das ações a edição de um livro, uma edição com pouco texto e muita imagem, traduzido em inglês, consideramos a possibilidade dessa edição corresponder também a uma outra necessidade que ambos sentíamos, que era a ausência de um livro que, sem ser uma obra de investigação, mostrasse o concelho na sua globalidade paisagística, patrimonial, etnográfica, que fosse, digamos, em formato de álbum, com pouco texto, como digo, e legendas sintéticas. Colocamos esse projeto à consideração do Sr. Presidente e da Sra. Vereadora da Cultura, que viabilizaram o projeto e, desde então até ao presente, um longo caminho foi percorrido. Conhecemos os textos. Conhecíamos alguns textos. Uns foram lidos aqui. A Memória de Espalzende, de Agostina Bessa Luís, o Sagaceiro, de Pedro Almeida Melo, a Morte da Água, de Rivela, e conhecíamos e tínhamos ideia de outros textos, para além dos nossos. Os nossos, e quando digo nossos, digo os de Manuel de Ventura, António Pereira Oliveira. Tínhamos conhecimento desses textos, mas era necessário investigar, era necessário ver exatamente onde estavam publicados e fixar esse mesmo texto. Assim o fizemos, não foi uma tarefa fácil, tivemos que recorrer a algumas outras bibliotecas que não tínhamos aqui, alguns livros para confirmar de facto o texto. Depois dos textos foi a divisão temática, que é sempre uma divisão que não é real, porque Espalzende é um conjunto, é a totalidade e a globalidade. Mas o livro tinha que ter uma ordenação e, dentro, já que o património era o objetivo principal do livro, consideramos dividir o livro em três grandes áreas. A primeira, a paisagem, que é sem dúvida aquela que mais nos individualiza ou que é mais conhecida. Temos, de facto, uma paisagem em vulgar. É um território muito, muito bonito, em meu entender. Depois, a história e o património. Talvez menos conhecido, mas também digno de relevo e importante, como se pode ver no livro. E, finalmente, os nossos costumes, as nossas tradições, as nossas romarias e celebrações, que nos individualiza e que fazem de nós um conselho pequeno, mas com uma cultura muito própria. Depois dessa divisão temática foi a opção da escolha de fotografias. O arquivo da Câmara dispunha de algumas fotografias, um bom arquivo fotográfico, posso dizer, mas nós quisemos ir mais longe e quisemos inovar e quisemos mostrar o mais possível fotografias inéditas. Tivemos a colaboração de alguns fotógrafos amadores de Espalzende. Espalzende registra, já agora uma parte, um grande número de apaixonados pela fotografia que vão postando nas redes sociais imagens muito, muito bonitas. E, portanto, recorremos a essas fotografias, sempre que possível, inéditas. Houve situações em que,
não conseguíamos ter fotografias e precisávamos do apoio das instituições, a quem pedimos autorização para se fotografar e que generosamente e de forma aberta e franca nos abriram as portas. Devo aqui registar essa abertura por parte das diversas instituições que contactámos. Depois disso foi uma outra parte muito difícil, que é a correlação dos textos na imagem e nos temas. Se nós temos um livro subdividido nessas três áreas temáticas e temos textos de teor diverso, que com exceção de dois, que chama a atenção para isso, o do Memória de Esposente, da Agostina, e um outro, Neve Encastelada e o Azul, de Manuel de Boaventura, foram especificamente escritos para o quarto centenário de Esposente, em 1972. Todos esses, portanto, tinham uma preocupação específica em mostrar a história, o texto da Agostina, que não foi lido na íntegra, nem está transcrito na íntegra, é belíssimo. Toda a história de Esposende, ou quase toda, se encontra nesse texto. Só ele merecia quase uma pequena edição à parte, digo eu, quer dizer. Portanto, tendo esses dois textos, todos os outros são o resultado de da expressão poética, dos sentimentos que os poetas, que os escritores sentem quando passam por aqui. Tentamos, nem sempre conseguimos a correlação perfeita entre a imagem, o texto e o tema. Numa primeira fase, depois já a meio do livro, numa primeira fase tínhamos pensado não traduzir os textos literários pela dificuldade que isso acarreta. Eu própria sentia disso desde o início, não se traduzem os textos literários. É muito difícil, eu não confio, tenho muita dificuldade em encontrar. Mas, de facto, o livro não ficava bem. Não ficava bem a introdução, a memória histórica e tudo isso traduzido, menos os textos literários, quando um dos objetivos deste livro, inserido no programa Comênios, é um programa de educação, de partilha de valores culturais dos nossos autores. Batia várias portas, confesso, e levei vários nãos. Vários nãos por uma razão muito simples e que eu desconhecia e que partilho aqui essa minha ignorância. A tradução literária, que eu já sei que é algo difícil e complicado, deve ser feita por alguém da língua de chegada, nativo da língua de chegada. E neste caso é a tradução de português para inglês. Portanto, eu fui bater a portas de pessoas especialistas na tradução de inglês para português, mas são nativos de Portugal. Portanto, não disseram logo que não. Até que um feliz acaso me fez contactar o escritor Richard Zimmer, que me pôs em contacto com uma especialista de tradução literária, Alison Aiken, que não posso aqui deixar de referir, e que aceitou esse desafio. É uma tradutora experiente, traduziu o ensaio, a biografia dessa de Queiroz, da Maria de Filomena Mónica, para inglês. Traduziu também um outro livro de Essa de Queiroz, As Cartas de Inglaterra, para inglês, com o apoio do Instituto Camões, e que foi excepcional. Eu nunca conheci, nunca vi a Alison. Os nossos contactos foram sempre por e-mail, e reveladora de um grande profissionalismo, aceitou esse desafio e acabou por traduzir todo o livro para inglês. E pronto, muito resumidamente é esta a história do livro. Resta-me agradecer a todas as pessoas, a todas as instituições, agradecer aos meus colegas, alguns com quem tive sérias discussões e peques, nomeadamente com o meu colega Ricardo, que está aí, alguns, que foi o designer da Câmara, técnico designer da Câmara, com quem tive discussões acesas por causa disto e daquilo, daquilo outro que não batia certo, isto.
quando os dois já desesperávamos, porque mudar uma imagem era mudar uma legenda era mandar um e-mail a alguns para a Inglaterra, para a pessoa traduzir. Portanto, tudo isto não foi uma coisa fácil, mas acho que conseguimos e espero que vocês gostem. É um livro, para mim, na minha linguagem simples, eu costumo dizer, é um livro que eu guardaria num lugar especial nos meus afetos. E espero que também o seja para vocês. E muito obrigada ao Sr. Presidente e à Sra. Vereadora por terem viabilizado este projeto. Muito obrigada. Deixou cavar por esse lençol ao longo de séculos e assim amanhou-se o leito, o rio, a que chamam Castro. Este texto é, eu não devia dizer a palavra, mas vou dizê-lo, quase inédito. Foi escrito em 2000 e permaneceu muito pouco conhecido até agora. Aquilo que eu falei de Manuel Boaventura, Neve Encastelada no Azul, que está, foi escrito para o quarto centenário, é um texto belíssimo. Eu recomendo sinceramente a leitura, porque Manuel Boaventura tem, expressões bonitas. A flutuar desta nostalgia, vejo qualquer coisa a sobressair da bruma, a afogar, a alongar-se, a ganhar forma. É por certo o meu belo cávado, o meu velho solano a mostrar-se a alma saudosa, molestada de longa ausência. E termina, o texto é longo, e termina e eu faço a pergunta também. O poeta pergunta, e eu com ele, onde estão os pintores do meu país estranho, que veem isto tudo e não veem pintar? Onde estão eles? Que venham sem embora. Depois os textos, para as gaivotas, já ouvimos aqui aquele texto bonito do Eugênio de Andrade, um texto pessoal, mas ele tem poemas. E houve outra curiosidade que ao longo deste trabalho posso partilhar com vocês, é que na nossa investigação, foram aparecendo outros textos que não conhecíamos. Por exemplo, Eugênio de Andrade tem pelo menos mais um poema de Sobrefão que não está aqui transcrito e que não colocámos, porque já tínhamos realmente muitos textos literários do Eugênio de Andrade. E quem diz do Eugênio diz da Agostina, porque eles vivenciaram muito em Espalzente. Eles viviam aqui. Portanto, por exemplo, na correspondência do Régio e Agostina, que acabou de ser publicada, certamente existirão referências à presença deles aqui. Então, o texto de Ofira Esposenta em Vulgo Olhar, que falei há um bocadinho. Esta é uma pequena excerto da Alice Vieira, onde ela refere que não há um pôr de sol tão bonito como o nosso. É tirado de um texto mais longo. Nós só colocámos esta citação, mas no livro tem as referências bibliográficas para todos poderem ler os textos na íntegra. Uma paisagem do Rio Negro, a nossa história e o nosso património, com a escultura de Dom Sebastião, o nosso colorinho e uma imagem fantástica de uma peça maravilhosa, a cruz a coroa de Nossa Senhora, em ouro e prata, de Ourivesaria Filipe Bandeira, do século XX, um dos grandes ourives de Portugal. A nossa igreja e Santa Maria dos Anjos, este painel escultório belíssimo. As nossas igrejas, as nossas peças, as instituições que deixaram-se fotografar. A nossa herança. Aqui também presente num ex-voto fabuloso. Este ex-voto
é das peças mais importantes a nível nacional, dentro da cultura marítima, os Seis Votos, está na paróquia de Santa Maria dos Anjos, é um ex-voto notável, esteve presente já em Lisboa e em Rio de Janeiro, em exposições no qual foi pedido felicitado. E a imagem e a homenagem aos pescadores de Valdeano, mestre Bolonino. Este é o texto que foi lido, da peixeira, da vivíamos então em Esposiano da Agostina. O feliz acaso, a procura de peças junto do Museu Marítimo, para fotografar, fez-me encontrar esta peça, que a doutora Elsa não fazia a menor ideia do que é que tinha na mão, e que ao tirar umas atrás das outras, eu já não quis ver as que tinha selecionado, eu quis ver, mas mostres-me essa peça. Mas o que era, isso eu não acredito. Esta é a peça que a Agostina, que eu tinha descoberto este texto há pouco tempo, esta é a peça que ela falava. Portanto, a peixeira gravei. E a diferença fotográfica é mesmo assim. A Agostina escreveu traveia, mas a peça está caraveia. É mesmo assim, não é erro. Portanto, tem a ver com a oralidade que a Agostina sentia. Portanto, a tal peixeira que a ensinou a tirar a pele às azevias, onde ela refere que já era conhecida como a ermita de Esposiano. A Quinta de Deus, com um jardim romântico no início do século, tão bonito. As nossas festas e romarias, como o nosso São Bartolomeu, ali em cima, um bocadinho escondido, mas está lá. Aspectos da mesma festa, da mesma romaria. A festa do Bom Jesus, a romaria do Bom Jesus de São. As nossas celebrações. Cerimónia da Páscoa, com a imagem da Virgem da Piedade, que costuma participar na Semana Santa, na procissão, as nossas celebrações também da Páscoa. Nós queríamos aí, todas estas coisas de Páscoa, vamos nos individualizar nós e ao domingo, o nosso folclore. O nosso folclore. Os nossos saberes. Os passeios e os caminhos por onde vamos passando. Os moinhos. A herança do passado e que ainda depois permanece. Neste caso são os moinhos da Apúlia, mas também estão os moinhos da Arqueira. E terminamos com a mortágua. São apenas algumas imagens, não os contei, são cerca de 20 slides. O livro tem 144 páginas. Bom, eu espero que vocês gostem. Gostaria de cumprimentar a Sra. Vereadora e a Dra. Luísa, os colegas da Redação, os seus parques aqui presentes, os seus membros da Assembleia, o Sr. Presidente da Assembleia Municipal, que me deu o prazer da sua presença aqui também, enfim, os seus presentes junta, mais um conjunto de jovens que estão aqui, connosco, cumprimentar de uma forma muito especial, desde já, salientar e cumprimentar ao mesmo tempo. Aquele momento que tivemos antes do início da sessão foi extraordinário, fantástico. E, portanto, tenho que agradecer à Eva Paula e ao Jorge Alonso, que estão lá em cima. Temos uma terra muito bonita. Isto é a tradução mesmo de imagens, de palavras, daquilo que todos nós sentimos, mas não sabemos muito bem dizer.
Há pessoas que sabem dizer as coisas melhor do que não, do que eu, pelo menos. E estes grandes autores da língua portuguesa, que de alguma forma passaram por aqui, ou são de cá também, de forma cá, de forma cá, souberam fazer de uma forma sublime. Depois, quando nós lemos poesia, prosa, mas quando somos nós a ler, damos a nossa inspiração, a nossa intuação. Quando são profissionais a fazê-lo, quando são pessoas com formação daqueles dois senhores que eu falei agora um bocadinho, isto toma uma dimensão completamente distinta e transporta-nos para um momento fascinante. Eu, sinceramente, muito agradecido também ao Estadio por terem lembrado desta forma, porque eu verdadeiramente acompanhei aqueles trabalhos do início, mas como é óbvio, talvez pelo defeito da profissão, fixei muito nas imagens, na tradução visual. Sendo certo que passei os olhos por essa parte, mas não tinha reconhecido a importância. Confesso a minha ignorância. E agora tudo bem, não sei tudo diferente. Tenho pena que as pessoas lá fora, todos os que estão lá fora, os que vão contactar com este livro, não possam ter este momento também traduzido. Se calhar é uma boa oportunidade. Se alguém filmou, mas se filmou, eu disse que ponham isso aí lá fora para que as pessoas possam sofrer deste momento. Bom, relativamente ao conteúdo do livro, a doutora Luísa foi explícita em relação ao seu conteúdo, vamos buscar as coisas que entendemos mais importantes. Há aqui uma lógica que nós temos esse cuidado de alguma forma, todas as nossas freguesias, as 15 freguesias do nosso concelho, têm fatores relevantes, sejam eles quais forem, e portanto, todas elas, de alguma forma, estão ali representadas, mas mais que outras, a vida é mesmo assim, mas temos esse cuidado também. Depois, como lhes digo, o facto de dividirmos também nestas fases, parte, digamos, mais do património, da história, da própria paisagem. Penso que foi uma forma coerente de apresentar este trabalho. E a verdade é que eu recordo-me da fase de elaboração, e a verdade é que nós tínhamos de fazer um livro com 200, 300 páginas, porque acabámos por rejeitar muitas fotografias que tinham muito valor e que deveriam estar ali, mas também não deviam estar todas, e portanto tivemos que fazer uma seleção. Em boa verdade, eu penso que é um documento que um livro, um álbum fotográfico, que traduz bem aquilo que é contemporaneidade. Ou seja, há um retrato daquilo que é o nosso concelho no momento, que é de fácil apreensão por parte das pessoas, que é um bom cartaz de exposição do ponto de vista da promoção do próprio município e deve ser também encarado nessa vertente. E faltava-nos este elemento, efetivamente isso faltava no município. Temos muitos livros, de país mais técnico, enfim, histórico, que têm o seu interesse e têm o seu empoderamento, obviamente, são demasiado importantes. Aliás, acho que ainda há muito trabalho também a fazer nessa área, mas efetivamente, e eu confesso-me assim, num momento muito particular, nós recebemos, enfim, algumas comitivas de outros países e oferecíamos livros nossos. Mas a verdade é que para um húngaro ou para um turco, um livro em português sobre qualquer matéria mais técnica e histórica não tem interesse, temos que ser claros. É uma lembrança que leva daqui, do Conselho de Portugal, mas não tem esse interesse. Mas um livro desta natureza pode mostrar que traduz aquilo que é o município de Sposinho no seu todo, todas as nossas tradições também, a parte delas, e de uma forma muito mais intuitiva e essencialmente é como digo, um retrato, que é a capacidade que a fotografia tem de fixar no tempo a nossa realidade de hoje. Estão ali, enfim, a salvar para o meio do mar, certamente, que eu gravo fotografias muito antigas, daquela armaria. Mas retrata aquilo que é a armaria de agora, que tem um padre com óculos de sol, faz parte. É assim que as coisas estão no meio de hoje, isso pode ser tratado de um microfone, à frente, aliás. Mas essa fotografia não foi um caso de falar, porque é assim que se diz que estivesse, que traduz aquilo que as pessoas podem ver se forem a salvar para o meio do mar. Não é transmitir uma imagem errada e muitas vezes moralizada do próprio Conselho. Lembro algumas palavras, enfim, de um ex-presidente de Câmara que dizia que muitas vezes se promovia o território lá fora, estamos a falar do país, de uma forma irónica e enganadora, porque as pessoas mostravam a paisagem com o ruim, era mesmo assim, e isto numa feira da Europa, quando as pessoas vinham a Portugal, mas também tinham, pensavam que aqui não havia hospitais, que se lhes acontecesse qualquer coisa, estavam. Não era assim, portanto, as pessoas tinham todas as comodidades, boas vias de comunicação, grandes cidades, tudo aquilo que faz parte da modernidade, mas quando olhavam para a fotografia promocional, viam um burrinho e, eventualmente, os judeus, não se faça ideia, teria de ser por ali. Portanto, não é isso que se pretende, não era essa a linguagem que se pretendia utilizar, era uma linguagem contemporânea daquilo que são as nossas tradições do dia a dia. E, como vos digo, penso que o resultado final é muito bom.
agradecer, eu tenho aqui um conjunto de agradecimentos que vou fazer, mas há aqui um empenho especial, a parte da fotografia aqui tem um papel determinante e, enfim, depois todo o trabalho que foi montado. De facto, o Ricardo Sapaz também, na parte de desenho, foi muito arrojado, bem que não é apenas um pormenor. Vão reparar no livro que há um caos organizado. Eu peço desculpa pela expressão, Ricardo, mas foi o que me surgiu. Mas é o que eu encontro ali. É um conjunto de palavras, de frases, com dimensões diferentes, com cores diferentes, e depois tudo aquilo faz sentido, porque faz parte dos textos literários que temos. Mas quem olha à primeira vista, e é arrojado, e é assim que se deve trabalhar, portanto, é um ser inovador também. Não é porque muito iridinho, muito sentido, isso eram os nossos livros da escola, do passado, pois estávamos num tempo diferente, um tempo de comunicar de outra maneira, e se queremos que os jovens olhem para aqueles textos, temos que ter qualquer coisa que lhes chame a atenção. Senão eles não leem, simplesmente não querem. Bom, termino mesmo assim, vou fazer os agradecimentos, mas como se fez muito orgulhoso, acho que é um excelente trabalho, e agradeço muito a vossa presença aqui, que temos isto aqui completamente cheio. E muita gente a pé, ali ao fundo, e portanto agradeço muito o facto de terem vindo. Tenho a certeza que vão utilizar este livro para oferecer aos vossos amigos que sejam fora, quanto mais não seja que eles se arruem e invejam a esposa. Façam isso. Portanto, eles não têm nada assim de certeza. E portanto, passando aos agradecimentos às entidades, à fábrica da Igreja Parroquial de São Pai de Fome, ao padre José António Arantes de Andrade, tenho aqui a dona Armanda. Fábrica da Igreja Parroquial Santa Maria dos Anjos de Esposende, Padre Alfim Duarte Fernandes, ao Fórum Esposendense, Museu Marítimo de Esposende, ao Fernando Pilar, Fernando Freire, é assim. Igreja Parroquial de Gandra, Padre António da Silva Lima, Irmandade de Dom Jesus de Fão, Senhor João, da Pampa, assim está aqui. É a melhor forma. É a melhor forma. Já sabem quem é agora. Lá no Lívia, a onda de Vila Chá, Santa Casa de Paróquia de Zenda, Juntas de Freguesia, Santa Casa de Paróquia de Fão, Provedor, Celestino Cobelo Moraes, Dona Arminda, Quinta de Burgos, que vira aquela fotografia, e depois, Sr. Armando Jorge Pereira Reis, Sr. Carlos Palmarinho, Sr. Duarte Negro Ferreira, Sr. Elsa Teixeira, Sr. Fernando Rosário, Sr. Francisco José da Costa, Sr. José Falgueiras, que está aqui entre nós, Sr. Guilherme Pinto, Sr. Manuel Alguém Penteado Negro, nosso muito conhecido, Sr. Manuel Ferreira Vieira, Sr. Paulo Alves, Sr. Roldo Azevedo Saleiro, Sr. Sabrina Guerreiro e o Sr. Otávio Leira, que é também funcionário municipal e fotógrafo, que está aqui também uma parte do seu trabalho neste livro. Bom, minhas queridas senhores, sem mais, agradecendo a vossa presença, nós vamos distribuir agora então o livro. Guardem e divulguem os pós-entes. Estamos todos no mesmo barco, todos a trabalhar para o mesmo, provem da nossa terra. Devemos sentir-nos muito orgulhosos da terra que temos e da beleza que temos para partilhar com todos. Muito obrigado.